Vamos falar sobre as bilheterias do final de semana. Só dá divertidamente ao redor do mundo. Porém, todavia, entretanto, meu malvado favorito 4 chegou e tirou divertidamente do topo dos Estados Unidos. É isso mesmo, rapaz. Depois de 3 semanas dominando as bilheterias do mundo inteiro, divertidamente foi para o segundo lugar. Mas isso não mudou muito na arrecadação mundial de Divertidamente, um sucesso astronômico. Os cinemas estão cheios, as pessoas só estão assistindo Divertidamente 2. É isso, né? A bilheteria está sendo mais ou menos monotemática, eu diria. A animação é o gênero favorito das pessoas no mundo inteiro? Será que Hollywood vai entender isso? Não. Será que eles vão entender? Vão pensar que é assim, olha, as pessoas só querem ver animação agora. Aí, né, por causa do sucesso do Super Mario, aí o sucesso de Divertidamente 2 agora, só vão fazer animação. Hollywood entende tudo errado, né? Foi que nem na época do Top Gun Maverick, lembra? Saiu o filme, sucesso astronômico. O que é que as pessoas pensaram, né? Os executivos. Olha, é nostalgia. Vamos trazer franquias de volta. E não é isso. São filmes diferentes, filmes bacanas. E filmes que caem na boca das pessoas. Quando o filme vira assunto, né? Quando entra na boca pequena. Tipo assim, qualquer lugar que você vai no supermercado, tem alguém falando do filme. É porque deu certo. Isso aconteceu recentemente com Barbie, com Oppenheimer. Estamos vendo agora. Com Divertidamente. Vamos analisar esses números? Temos números dos Estados Unidos, temos números do mundo inteiro, números do Brasil. O filme tá batendo um recorde atrás do outro. E aqui é sucesso, tá? Cara, é impressionante. Você não tem noção dos números que Divertidamente 2 está conseguindo atingir depois de 3, 4 semanas apenas. Que loucura é essa, né? Só vai vinheta. Olha aí os números do final de semana das bilheterias dos Estados Unidos, né? O meu malvado favorito, Despicable Me 4, arrecadou 75 milhões considerando apenas sexta, sábado e domingo. Considerando quarta, quinta, sexta, sábado e domingo, que é o feriadão de 5 dias, porque a gente teve o 4 de julho, né? Que é o feriado, né, da independência dos Estados Unidos. Ele sempre aproveita para lançar filmes nesse período. E aí eles fazem um emendadozão, né? Um feriadão imprensado. E aí, no total, o filme ficou com 122 milhões nos Estados Unidos. Vamos ver aqui, ó. Despicable Me 4. Cara, e no mundo, 106 milhões? 229 milhões em um fim de semana? Ô, Illumination, né? Universal aí, soltando fogos, porque é só alegria. Vamos aqui ver a franquia, meu malvado favorito. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver primeiro o primeiro filme, tá? Primeiro filme. Foi lá em 2010. Quanto que arrecadou? 543 milhões de dólares. Começou bem, né? 2010, lembra? Faz muito tempo aí, 14 anos, né? Vamos ver aqui o 2. O 2 foi em 2013, 3 anos depois. Os Minions viraram sucesso e tudo mais, né? 970 milhões. Já foi um estouro inacreditável. A franquia já estava consolidada, né? Os Minions estavam na boca da galera. Em 2017, teve... Meu Malvado Favorito 3, que faturou a bagatela de 1 bilhão e 34 milhões. Você sabia que Meu Malvado Favorito tava com essa corda toda? Sim, é uma franquia absurda. Vamos ver aqui, Minions. Tiveram dois filmes, né? Em 2015, depois do sucesso ali do segundo filme. E aí, os Minions sozinho. 1 bilhão e 159 milhões. Minha Nossa Senhora. Que sucesso astronômico, né? Vamos ver aqui o Minions 2. Minions The Rise of Gru. Ah, tipo, a origem do Gru, né? 940 milhões. E saiu em 2022, um período em que o cinema estava se recuperando ainda após a pandemia. Então, tiveram algumas restrições ainda e tudo. Mas ainda conseguiu 940 milhões. Que sucesso astronômico, absurdo. Cara, impressionante a franquia. Meu malvado favorito, hein? Vamos voltar aqui pra telinha. Que sucesso, Meu Malvado Favorito 4. 229 milhões? Tá bom demais, né? Tá bom demais. Deu certo. É, Divertidamente, faturou no seu quarto final de semana 30 milhões. Cara, 30 milhões é uma bela grana pra uma quarto fim de semana? Tá interessantíssimo. Vamos ver os números detalhados aqui. Já está com 1 bilhão 216 bilhões. Faça essa pergunta pra você. Você imaginava que seria esse sucesso? Não. Sim,
Não! Ora sim! Você pensava isso? Nossa, Divertidamente vai ganhar 1 bilhão. Em 4 semanas já vai estar com 1 bilhão e 200 milhões. Você acreditava que isso ia acontecer? Acho que nem a Disney acreditava. A Disney sonha, né? Todo estúdio almeja que seu filme ganhe seu bilhão aí. Mas eu acho que não esperava, porque a maré dos filmes da Disney barra Pixar não estava muito boa. Mas essa maré virou e tá aí. A aposta que deu certo. Divertidamente 2 já está com 1 bilhão 216 milhões. Já consolidado aqui como a maior bilheteria de 2024, né? Há bastante tempo, né? Olha aí, Divertidamente 2 já está com 1 bilhão 216 milhões. E Duna Parte 2, que é o segundo lugar, tá quase com, né? O Divertidamente dobrou a bilheteria de Duna, né? Até outro dia, o Denis Villeneuve tava falando assim, porque o Duna 2 estava em primeiro lugar, né? Ele, meu Deus, que absurdo, é muito triste que meu filme ainda esteja em primeiro lugar das bilheterias no mundo inteiro, porque ele queria que o filme dele fosse ultrapassado, porque seria a demonstração que o cinema está de volta, que ele está com força, aquela coisa toda. Mas ele sabe que o cinema está passando por muitos problemas. Olha aqui as bilheterias do ano, né? A gente pegar 6 meses, a gente está no meio do verão e só tem um filme que passou de bilhão, né? Realmente é um cenário preocupante. Tão preocupante que a gente fez um Rapadura Cast sobre esse assunto. Falamos sobre a crise do cinema, os ingressos caros, salas vazias. Esse sucesso aqui, como Divertidamente, como Barbie, como Oppenheimer, eles são sucessos muito pontuais. Dá aquela sensação de que o cinema tá lá, ó, voltamos, cumpadre, acabou a crise e tudo. E não é a verdade. Não é verdade. Por quê? As outras salas estão todas vazias dos outros filmes, né? Então, Divertidamente aí, é um sucesso muito pontual, mas eu acho que o cinema vai sobreviver disso, desses sucessos pontuais. Um filme vai chegar, vai fazer um estouro, vai todo mundo querer ir pro cinema e todos os outros filmes vão ter a bilheteria baixa. Será que o cinema vai conseguir sobreviver desses sucessos pontuais? Essa é uma pergunta. Mas vamos analisar mais detalhes aqui desses números? Pega aí os números da Pixar, tá? De todos os filmes que a Pixar lançou, o Divertidamente 2 já é o segundo da história da Pixar de maior bilheteria, atrás apenas de Os Incríveis 2. E vou dizer, a gente tá gravando aqui, daqui a algumas horas, Divertidamente vai estar passando Os Incríveis 2 e se tornando o número 1 da Pixar de todos os tempos. Quem diria que a continuação Divertidamente 2 passaria todos os 27 filmes da Pixar anteriores, franquia Toy Story, Procurando Nemo, Monstros S.A., franquias extremamente estabelecidas, o próprio Os Incríveis, estaria aqui, né, nessa posição absurda aqui, conseguindo aí o primeiro lugar. Que loucura, hein? Caraca, acho que nem a Pixar esperava, e a Pixar tava merecendo depois dos inúmeros fracassos recentes, né, financeiros, que os filmes causaram, principalmente o Lightyear, né? Deixa eu ver onde é que tá o Lightyear aqui. Lightyear tá aqui, ó. É um dos 5 últimos filmes em bilheteria, 226 milhões, foi um fracasso gigantesco. Lançado no período pandêmico, marketing ruim e tudo. E todos esses filmes aqui, os 5 últimos, tem a pandemia relacionado, tá? O Dois Irmãos, o Soul, Luca e o Red. Soul, Luca, Red nem foram lançados no cinema direito. O Soul até pegou alguma bilheteria, porque ele foi lançado na transição do cinema retornando e tudo. Então, ele acabou pegando uma bilheteria interessante, além de ter ganhado premiação, né? E o Dois Irmãos, ele tava em cartaz, ele conseguiu 141 milhões ao redor do mundo, e poucas semanas depois ele teve que sair de cartaz. Na verdade, não fosse ele que saiu de cartaz, né? O cinema fechou, né? Durante o período pandêmico. Mas tá aí, cara, né? Divertidamente 2, 1 bilhão 216 milhões. Já passou Os Incríveis, já é o filme número 1 da Pixar da história. Vou mostrar a animação. Bilheterias de animação de todos os tempos. Olha o feito de Divertidamente, já é a 6ª bilheteria de todos os tempos. Passando Os Incríveis, vai passar tranquilamente aqui. Frozen 1 vai passar tranquilamente. E aí teremos o grande top 3, né? O Big 3, que é o live action do Rei Leão, que é considerado animação, porque não tem gente, é só bicho animado, né? Por mais que seja fotorrealista,
Ainda é uma roubadinha na regra? É uma roubadinha na regra. Mas ele conseguiu impressionantes 1,6 bilhão, né? O Frozen 2, 1,4 bilhão. Eu acredito que Divertidamente 2 vai conseguir ocupar essa segunda posição, tá? Vai passar Frozen 2 muito em breve, né? No box office aqui a gente vai ter uma análise disso quando a gente estiver próximo. Eu acho que na próxima semana a gente já vai ter um número bem aproximado do Super Mario aqui, tá? Na próxima semana. E aí depois é a corrida pra passar Frozen. Eu acho que Rei Leão não passa Rei Leão, tá? Acho que pra Divertidamente 2 vai ficar atrás aqui de o Rei Leão na segunda posição. E eu acho que tá massa demais. Vamos ver Brasil? Olha os números do Brasil, tá? Divertidamente 2, com esse fim de semana, ele quebrou a barreira dos 300 milhões de reais arrecadados. Já é o terceiro filme da história do cinema no Brasil. É isso mesmo aqui, ó. Temos aqui em primeiro lugar Vingadores Ultimato. Pera aí que eu subi tudo aqui. Temos aqui em primeiro lugar Vingadores Ultimato, com 353 milhões. Em segundo lugar, Homem-Aranha Sem Volta Pra Casa, com 322 milhões. Divertidamente, tá com 300 milhões. Vai passar Homem-Aranha essa semana. E eu acho que em duas semanas ele vai conseguir passar o Vingadores Ultimato e vai ser o filme número 1 da história do cinema no Brasil, em bilheteria. O filme que mais arrecadou dinheiro. Faço a pergunta pra você. Você sente que Divertidamente 2 é esse filme? Que tem... Que tá lotando as salas, que as pessoas estão comentando na rua e tudo. Porque pra se tornar o filme número 1 da história no Brasil, cara, todo mundo tem que estar falando desse filme, né? O Barbie, olha o Barbie como é que ficou aqui, ó. 207 milhões. Eu vi todo mundo falando de Barbie, tá? No Brasil aqui. Avatar, Caminho da Água, todo mundo lá, ah, o 3D, não sei o quê, já foi ver Avatar, né? Aquele papo ali. Vingadores, Guerra Infinita, nem se fala, né? Porque... No meio da cultura pop, dos nerds e tudo, todo mundo foi ver Vingadores. O Ultimato, então, né? Até quem não conhecia. Tem gente que nem viu Guerra Infinita e foi ver Ultimato. E o Homem-Aranha sem Volta Pra Casa, eu ouvi muita gente. Você ouviu também? É só minha bolha? A minha bolha é um pouco, né, comprometida nesse tipo de opinião, porque são pessoas que gostam de filme de super-herói, de cultura pop. Então, eu acredito que tem essa parada. Mas você sente que Divertidamente 2 é esse filme também? É esse filme que tá causando as pessoas comentarem, e aí qual é o teu Divertidamente? Né? Tá na mesa de bar? Tá nas reuniões de família? Porque eu fui pro cinema, agora esse fim de semana, e cara, as sessões de Divertidamente todas lotadas. Todas lotadas, que loucura é essa? O que tá acontecendo? Vamos ver um fenômeno mesmo? E eu digo mais, o Divertidamente 2 é um filme muito bacana, mas tá longe de ser excelente, maravilhoso, absurdo, como é o primeiro. Ele mais repete as fórmulas e tudo, ele toca em temas importantes. Inclusive, já fizemos Rapadura Cast, você pode assistir aqui no YouTube. Tem linkzinho aqui pra você assistir o Rapadura Cast sobre Divertidamente 2, que a gente analisou profundamente o Divertidamente, né? O filme em si, as emoções, interpretando a história e tudo. Tá bem legal. Você sente que Divertidamente 2 é esse filme? Deixa aí nos comentários. Querendo saber aqui a sua opinião. Vamos voltar aqui pro box office? Vamos falar de Um Lugar Silencioso? Que ali na surdina, né? De cantinho, o filme vai arrecadando. Seu segundo fim de semana já está com 94 milhões nos Estados Unidos, 83 no mundo inteiro, 178 no mundo. É um filme que é de baixo orçamento. Para Paramount, já é um sucesso comercial, porque é um filme que se gasta muito pouco. Vamos ver aqui, ver se a gente acha ver se tem um orçamento sugerido. Pode ser que seja... 67 milhões, ó. Pra fazer sucesso, vamos pegar aqui esses 67 milhões, multiplicar por 3, 201 milhões. Próximo fim de semana, provavelmente, O Lugar Silencioso vai conseguir se pagar. É uma franquia extremamente interessante. A coisa que matou aqui, a Paramount tá com a mania de lançar o filme no cinema e pouco tempo depois já anunciar quando é que ele vai sair em VOD, né? E, cara, pra quem não tá indo pro cinema assistir todos os filmes, tá escolhendo bem... Quando você sabe que daqui um mês ele vai estar disponível em VOD, você vai ver em casa, sabe? Você não vai pro cinema, você vai ver em casa. Não sei se é uma estratégia muito boa da Paramount estar fazendo isso, sabe? Então, realmente isso pode atrapalhar muito o sucesso comercial do filme, né? Vamos ver mais aqui? Outra estreia da semana? Maxine. Cara, Maxine foi um fracasso, né? Um fiasco isso daqui, gente. Pelo amor de Deus, né? Filme da A24, é sempre lançamento pequeno...
as salas foram reduzidas. O Maxine é o terceiro filme de uma franquia, né? Começou ali com X, depois foi pra Pearl. E aqui nós temos Maxine. É um filme que eu, da trilogia, eu achei o pior dos três. O primeiro filme é excelente. O segundo filme é maravilhoso. Esse terceiro filme é muito abaixo dos dois anteriores. Porém, é um filme bem interessante, cheio de referência aos anos 80. Aos filmes de terror e tudo. Então, tem coisa interessante. A Mia Goth está excelente. O Kevin Bacon também tá excelente no filme. Mas aqui foi um fiasco, hein? Isso aqui, o pessoal, né? Nem viu o filme no cinema. É, tipo assim, viu? Oh, tá em cartaz aí. Vou assistir Meu Malvado Favorito e Divertidamente, que é o que tá rolando aí. Ó, o Bad Boys. Bad Boys arrecadando de pouquinho em pouquinho 360 milhões, hein? No mundo inteiro. Tá bem interessante a bilheteria de Bad Boys. É, e tá bem condizente com a franquia, né? É mais ou menos isso. Eu acho até que o Bad Boys anterior, vamos ver aqui. Bad Boys anterior, acho que ele faturou mais, ó. Vamos ver aqui o... Cadê? Bad Boys... Bad Boys for Life. 426 milhões. Tá condizente com a franquia, né? O Horizon, a saga aqui do Kevin Costner, tá arrecadando também minguadaço, né? Você faz um filme de 300 mil horas e dividir em várias partes. Um filme gigante também, muitas horas. Então, gente, é isso. Esse foi o Box Office. Que sucesso, Divertidamente, hein? Ô, Disney, nem você esperava. Vem dizer que você esperava que aqui em 3, 4 semanas já tá 1 bilhão e 200 milhões? Nem esperava. Esse filme tá... Ainda tem uma cauda longa aí. É, as pessoas vão assistir. Agora, essa semana aqui, no dia da publicação desse vídeo, os cinemas já estão cheios, tá? Tem muitas salas esgotadas. Que sucesso, Divertidamente. Um fenômeno. Box Office volta na próxima semana, próxima segunda-feira, a gente avaliando os números e consolidando todo esse sucesso, porque no decorrer dessa semana, Divertidamente vai quebrar alguns recordes e vai assumir o topo de diversas posições, seja no Brasil, seja nos Estados Unidos, seja de animação de todos os tempos. É um recorde atrás do outro, o filme já está na história do cinema. Divertidamente 2. Que sucesso! Que sucesso absurdo! Que loucura! Deixa aí seu comentário, se inscreve no canal, aproveita para assistir os outros vídeos, né? Essa semana vai ser uma semana bem quente de vídeos, de reações de trailers, né? De conversas. Tem um Rapadura Cast que sai toda semana. A gente tá lançando coisa aqui no canal, hein? Pois, né? Acompanhe nosso trampo. É isso, nos encontramos na próxima. Tchau.